Olá, Joab Condo. Estamos carregando agora, está carregando a minha viagem, né? Primeiro errou, entrei num da mina. Quer ver? Eu ainda estou na dela, inclusive. Que falha, hein, meu? Olha aí, ó. Eu na conta. Tá vendo? Eu na conta da Suzane, sem saber nem senha, nem usuário dela. Agora que eu tô vendo aí, é claro. É, entrei com meu usuário e senha. Tanto que eu vou até dar uma olhada aqui. Se dá pra digitar o nome Suzane. Suzane, né? Suzane, né? Olha lá, como vocês podem ver, não aparece no auto preenchimento, tá vendo? Porque nunca foi digitado. Mas mesmo assim eu entrei na conta da coitadinha, hein? Poderia ter destruído tudo da menina aí, mas sou uma pessoa boa. Tá aí, ó, a caixa de entrada dela, né? 2011, 2012, enfim, a vida dela tá aí, né? Uma falha imensa dessa daí. Poderia ter prejudicado a pessoa. Hein? Enfim, só estou fazendo um vídeo aqui para confirmar o erro do IG e-mail. Né? Sem mais.